Só que as coisas começaram a ficar bem estranhas, porque eu comecei a ver esse palhaço frequentemente ali na parte de baixo. Eu comecei a ficar com medo de descer, sabe? Tipo, dava umas 7 horas da noite, eu não ia mais lá pra baixo. Meus amigos deixaram de vir na minha casa justamente porque não queriam ter que passar lá por baixo, porque não sabia se ia ter esse palhaço lá. Vamos lá, hein? Oi, pessoal, como vocês estão? Eu sou o Peixe, tá começando mais um vídeo aqui no meu canal. Primeiramente, me desculpa por eu estar falando assim. Provavelmente esse vídeo vai ser um pouco mais sério, porque... tá sendo bem sério o que tá acontecendo, na verdade. Eu não queria ter que estar fazendo esse vídeo, mas eu acho que é muito importante eu abrir literalmente o celular e eu ser bem sincero com vocês. Ultimamente eu tô ficando bem assustado com as coisas que estão acontecendo e eu preciso vir falar com vocês justamente por isso, porque tá muito estranho, tipo, tá bem bizarro. E o que eu vou trazer nesse vídeo, as imagens que eu vou trazer é bem chocante, na verdade, porque aconteceu recentemente e foi o estopim, tipo, foi o limite. E as coisas que vão acontecer daqui pra frente também vai chocar muito, eu acho que todo mundo, porque me chocou bastante. Vamos lá, pra quem acompanha o canal sabe que eu fiz um vídeo onde no estacionamento passa um palhaço atrás de mim. Tá ligado? Ah, tipo, nessa parte aqui, pelo menos, não. Eu sempre vi ele ficando na parte lá de cima, tá ligado? Imagina, ele tem horário, tipo assim, de tal a tal horário ele fica na parte de baixo. Você vai falar, tá, e daí? O problema é que eu não sabia se esse cara era morador ou ele era algum louco, algum convidado, sabe? Eu só sei que eu tinha visto ele uma vez só. O problema é que depois que eu vi esse cara no estacionamento, ele começou a aparecer frequentemente ali na parte de baixo do condomínio, sabe? Tipo, eu conseguia ver ele da minha janela. Inclusive, tem vídeos onde eu mostro ele pela minha janela e, tipo, ele já chegou a olhar pra câmera, enfim. Olha isso, pessoal. Ele tava por ali, velho. Olha lá. Se liga. Mano, ele é muito aleatório, velho. Tipo, ele fica andando aleatoriamente. Mano, eu tô... Vem, olha isso. Tipo, do nada, tá ligado? Não, o cara não tem o que fazer. Por que que o cara fica lá embaixo, velho? Sempre no mesmo lugar. E ele fica assim, o dia inteiro. Na real, a noite inteira, né? Mas só que, ó que engraçado, ele tá sem aquela peruca que ele tinha. Puxa! Olha, ele tá olhando pra cá. Tá, isso daí foi bem estranho. Mano, ele sumiu, velho. Ele sumiu. Só que as coisas começaram a ficar bem estranhas, porque eu comecei a ver esse palhaço frequentemente ali na parte de baixo. Eu comecei a ficar com medo de descer, sabe? Tipo, dava umas 7 horas da noite, eu não ia mais lá pra baixo. Meus amigos deixaram de vir na minha casa justamente porque não queriam ter que passar lá por baixo, porque não sabia se ia ter esse palhaço lá. Até que uma vez eu fiz até uma gravação onde mostra o segurança reclamando com o palhaço. Ele fez algum sinal pro palhaço. Não era aquele palhaço que eu falei aquele dia? Uhum. Você comentou. Eu vi no YouTube. Você falou no dia que eu tava fazendo sua perguntas de regretos, você não sabia? Mas eu nem perguntei o que era, que eu achei que era. Pode vir ver aqui, que ele tá aqui. Ah. Cadê? Ali, ó. Meu Deus, eu tô achando... Não. Não, não, não. Não, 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 não. Lógico que é, velho, olha isso. Meu Deus. Caiu. Mas quem será que ele tá vendo? Caiu na cabeça dele alguma coisa. Mano, eu não sei, velho. Você viu que caiu alguma coisa na cabeça dele? Que isso aí? Nossa, guardinha. E depois disso, eu nunca mais vi esse palhaço aqui. Até chegar no vídeo que eu gravei com a Ingrid, onde eu algemei ela. Nesse vídeo da Ingrid, já fazia tempo que eu não vi o palhaço, eu tinha até esquecido desse cara. Só que ele passa no vídeo, tipo, ele tá lá, tá ligado? Ele tá no estacionamento de novo e não, ele não tinha sido expulso. Na minha cabeça, o cara tinha recebido uma multa e ele parou de fazer graça. Ou sei lá, eu achei que ele tinha sido expulso do condomínio, mas não, ele continua lá. E ok, a gente tomou aquele susto de leves, né? Mas a gente pensou... Tá. Toca que ela foi uma guerreira nesse vídeo. Ela tá indo muito bem. Peixe. Olha ele. Palhaço. Cadê? Aqui, ó. Atrás daquele carro aqui. Abaixo. Mas tá de dia. Ele não fica aqui de dia. Mano, peraí.
que eu acho estranho é porque, tipo, ele nunca fica aqui de dia. Eu nunca vi ele de dia. Ou será que ele fica de dia e de noite ele vai lá pra fora? Gente, o Fio tá em choque. Peixe, ele tá vindo, peixe. Peixe, abre, peixe. Não, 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 abre, peixe, vai. Ai, quase pegou minha mão, só. Abre, peixe. Nossa, mano, tá doido. Vamos falar, me solta, gente, me solta. Solta ela, velho. E aí você imagina, né, o desespero. A Ingrid algemada, eu e o Phil lá sem entender nada que tava acontecendo. E o palhaço no estacionamento, de novo. E aí beleza, ele continuou, tá ligado? A aparecer lá embaixo e ninguém falava nada. Não sei se ele ia justo na hora que os porteiros não tava vendo, porque ele já tinha recebido uma reclamação, tá ligado? Tipo, não tem sentido o palhaço ficar rondando pelo condomínio. Imagina alguma criança ficar traumatizada de ver palhaço em condomínio, porque eu já tive medo de palhaço, sei lá. E como eu gravo bastante vídeos e tipo, eu já vi, já gravei ele, tipo, lá embaixo, e eu não sei se esse cara, ele pegou implicância comigo, porque, tipo, eu sempre gravo, né? Quando eu vejo ele, eu sempre ligo a câmera e, tipo, tento mostrar pra vocês, porque, tipo, é sério, mano, é estranho. Eu não vou, imagina, se acontece alguma coisa comigo, vocês sabem quem foi. Só que uma coisa que eu não tô entendendo é se esse cara, ele tá implicando comigo, porque, tipo, assim, quando eu vejo ele, eu gravo, é óbvio. E como ele já olhou pra câmera quando eu tava gravando daqui, eu não sei se ele já sabe onde eu moro, ele já chegou a vir na porta da minha casa e eu não sei se ele faz isso de implicância, tá ligado? Porque faz um tempinho já que eu tava recebendo coisas aqui, tipo, ele tava enviando coisa na minha casa, tipo, eu recebi aqueles nariz de palhaço. Eu recebi até um brinquedinho estranho, que eu mandei o Fio jogar fora. Não sei se ele jogou fora. O nariz de palhaço eu joguei fora. Eu não queria ter nada dele aqui em casa, tá ligado? E não sei, eu tô me sentindo, tipo, vigiado, literalmente. Porque, tipo, agora ele não tá lá embaixo, mas, tipo, sempre ele fica rondando ali embaixo. E se eu olho pela janela, parece que é instantâneo. Ele sabe que eu tô olhando pra ele, ele olha pra cá e, tipo, eu não sei o que fazer, tá ligado? Enfim, eu liguei a câmera mais pra falar disso mesmo. Tipo, eu já não tava saindo de casa direito e agora menos ainda, tá ligado? O problema é que, literalmente, eu tava tentando viver de boa com isso, que tem um palhaço que sabe onde eu moro e eu não sei se ele é louco, se ele mora aqui ou se ele invade aqui, não sei. Agora chega a parte estranha e o porquê de eu estar fazendo esse vídeo aqui pra vocês. Lembra que eu falei que eu ia trazer imagens que, tipo, é meio chocante? Então, eu tava no mercado com o Fio, a gente foi fazer mais uma gravação diária que a gente sempre faz e na volta, eu não vou falar mais nada, eu vou deixar agora com vocês as imagens. Pessoal, a gente tentou ir lá no mercado, só que a gente foi de tarde e escureceu, a gente chegou lá, já tava tudo fechado, a gente vai ter que ir amanhã de manhã. A gente devia ter pesquisado no Google, tá ligado? Pra ver onde tá, que era do mercado fechado, não. Pra gente não ter perdido o palhaço. Olhar. Tava ali no... O palhaço subiu de elevador, juro. Como assim? O palhaço acabou de subir. Como assim o palhaço? O palhaço tava ali na minha frente e ele entrou no elevador. Só que ele não me viu, tipo, ele já tava entrando, tá ligado? Mano, que é isso, velho? Eu não vou subir no elevador.